Paz de Deus a todos, pessoal. Como vocês estão, gente? Espero que vocês estejam tudo na santa paz de Deus, tá bom? Que o Papai do Céu sempre adentre no seu lar, tá? Que seja um lar de paz, de prosperidade, de amor, de harmonia, tá bom? Onde Deus possa sempre reinar na sua casa, tá bom? É trazendo aquele acalento, né, gente, para nossa alma. Que Deus é fonte de misericórdia, de amor, né, de compaixão. Se não fosse a misericórdia dele, o que seria de nós, não é verdade? Vamos aqui para uma aulinha. Eu trouxe aqui para vocês uma aulinha bem simples. Gente, essa aula também é da apostila de flores, tá? Essa aula aqui é da apostila de flores. Eu coloquei a tábua. Deixa eu mostrar aqui para vocês, tá? Que eu gosto de mostrar todos... Tudo certinho. É, olha como eu coloquei a tábua. Eu gosto de pintar com a minha tábua. Coloquei aqui algo por trás. Para que ela fique um pouquinho inclinada. Tá? Eu gosto de pintar assim, ó. Tá vendo? Aqui o meu pano de prato. Minha tábua. Ó, aí lá embaixo tem uma caixinha. E aí o meu tecido ficou em pé. Inclinadozinho. Eu prefiro pintar assim. Tá? É melhor pintar assim, é uma dica que eu dou pra vocês. O tecido, a tábua um pouco inclinada, tá certo? Mas aí depende de cada um para cada um, né? E vamos lá, já vamos começar aqui. Gente, sim, só um aviso rapidão. Se você quer adquirir essa apostila, ela vem 20 tipos de flores diferentes. 20 tipos, gente. E a apostila toda, completa, custa só 10 reais, tá bom, gente? Vamos lá, ainda dá tempo de comprar. Hoje é véspera de dia 23, né? Hoje. Ó, vou deixar aqui o zap. Deixa eu deixar aqui perto pra quem... Pra vocês verem, ó. Tem de colocar o DDD, tá, gente? Que é 82-981-60-48-94. Quem quiser comprar essa belezura de apostila, custa só 10 reais. E aí você recebe ela na hora, tá, gente? Por e-mail ou pelo zap, qualquer lugar do país. Ó, eu vou pegar aqui, deixa eu limpar o meu pincel, que eu esqueci de deixar ele na água. É bom, antes de você pintar, começar a pintar, deixar os pincéis dentro da água, tá bom? Vou pegar aqui um pouquinho do pitaia, ou pitaia, ou fúsquia, tá? Ou uva... Mãos, coloco na mão e venho, ó, fazer aqui um leve esfumado. Eu gosto muito de aplicar esse esfumado para soltar um pouco o meu desenho. Não tô usando clareador, não tô usando diluente. Boa noite, gente. Aqui já é noite, gente. Aqui já é quase 7 horas. E vocês, pessoal, estão viajando, já vão... Estão se preparando aí para ir passar o Natal com família. Ano novo também, né, gente? Ano findando. Que Deus possa nos trazer um ano de paz, né, gente? Muita saúde, que a gente precisa. Muita harmonia dentro dos lares também, que é fundamental... Ó, fiz aqui o destaque com o pitaia. E aí a gente já vai para a folha, gente. As folhas são essas duas, ó. São essas quatro, tá bom? E eu vou pintar essa folha bem escura, gente, ó. Berinjela. Berinjela. Boa noite, pessoal. Peguei aqui o berinjela. Deixa eu ver, isso aqui é uva... É, berinjela. E eu vou fazer ela no tom berinjela, ó. Venho aqui, não tô usando nada, nem diluente, nem nada, ó. Só abro aqui a linha do meio. Vou puxar ela aqui para baixo. Pincel número 12, tá? O pincel normal número 12, da Condor. Jogo o biquinho e 3 vírgulas. Ó.
3,3, com berinjela. Obrigado a todos que estão compartilhando aí nos grupos de pintura, tá, gente? Muito obrigado mesmo. Olha lá, uma aulinha de sábado, né, gente? Uma aulinha abençoada. Venho, faço logo todas elas, pessoal, todas logo. Você faz todas as folhinhas logo, se for 4 folhinhas. Se for muita, você faz, divide em partes, para que a pintura não seque. Não é bom você pintar com a pintura seca, tá? É bom ela mais úmida. Então eu faço aqui com as 4 folhinhas. É uma pintura rápida também. Ó, joga para dentro. Vou para a última folhinha, ó. Abri, folhinha bem simples. Essa é da apostila, gente, de flores. É uma apostila que eu tinha pouco divulgado. Essa apostila eu divulguei pouco. Ela vem 20 tipos de flores, gente. Vem copo de leite, vem girassol que vocês amam, vem o hibisco, vem a rosa. E ela custa, gente, R$ 10, tá? Vamos aproveitando, né? Aproveitar aí para pintar. E agora, final de ano. Baratinha, né, gente? R$ 10. Quem quiser, pessoal, sempre pergunta, ó, gente. Chama aqui nesse número, tá? Esse é o Zap. Adiciona aí no Zap, você que quer comprar ela, que eu vou estar, eu pessoalmente vou responder vocês já já. Todos vocês. Amém, gente. Feliz Natal para vocês também. Que o Papai do Céu abençoe vocês sempre. Muito obrigado por tudo. Por estar me acompanhando, acompanhando o meu trabalho, a minha saúde, saúde da minha família, né? Que vocês também fazem parte da minha família, da minha trajetória, da minha vida, tá? Deus sabe o quanto vocês significam para mim. Ó, peguei aqui rosa ciclame, e a gente vai fechar a folha, ó. Esses espaços em branco. Ó, olha que folha linda, gente. Com berinjela e o rosa ciclame. Tá vendo uma combinação de cor diferente, ó. Olha aí, linda, né, gente? Tá vendo que vocês podem fazer folhinhas de outros tons? Não se apegue, gente. É só a um tipo de cor, gente. Pode fazer de outras tonalidades. Olha lá, ó. Amém, meus irmãos. Ó. E aí, gostaram dessa cor de folha? Olha aí. Tá vendo, gente? Não fica bonito, né? Amém, gente. Feliz Natal para vocês também, tá, pessoal? E agora, gente, o próximo passo é você preencher ela. Não é uma flor que eu vou pintar ela para vocês de uma forma super rápida para mostrar para vocês que a pintura não tem esse segredo, gente. Combina 3 cores, pessoal, que vai dar certo o seu início de pintura. Não coloca a dificuldade na frente, gente, tá? Que às vezes a gente coloca logo a dificuldade. Ah, meu Deus, eu não vou conseguir, eu não, não faz isso, gente. Coloca motivação, eu vou conseguir, em nome do Senhor Jesus, você vai conseguir. Ó, pego aqui o rosa chá, tá? Ele tá um pouco velho, mas vai dar certo, ó. E vamos aqui preencher. Ó, a solinha. Eu vou preencher primeiro essas 4 aqui, ó. Com rosa chá. Ó. Só preenchendo. Pra você ver que não tem segredo.
Boa noite, obrigado, gente. Deus abençoe vocês também, gente. São pessoas abençoadas, tá? Ó, vamos lá, preencher a última. Gente, olha que fácil. Olha bem, ó. Preenchi aqui com pituá. Com ele mesmo. Isso aqui é um pituazinho, gente. Amém, ó. É uma broxinha, tipo uma broxinha. Vende em qualquer papelaria, tá, ó. E aí você vai pegar um tom mais escuro que o rosa, o púrpura. Eu vou aqui com vermelho carmim, ó. Mas pode ser o púrpura, ó. Ponta do pincel, vou com o próprio pituar, mas pode ir com outro pincel. E aí você vem aqui, ó, no pezinho dela, joga para cima, ó. Tinta na ponta, pezinho dela, joguei para cima. Para ir fazendo esse jogo de cores, esse degradezinho de cores. Então, o que é que eu fiz? Peguei um rosa, que é mais claro, e peguei um tom acima do rosa, para dar esse balanceado, essa vida, ó. Ó, para um lado, para o outro. Pezinho aqui, para um lado, para o outro. E agora vamos para o acabamento. Pego novamente o meu pincel número 12. Eu limpo ele bem. Tá bom? Obrigado, gente. Gente, deixa eu pedir também um favor a vocês, tá? É um favorzão mesmo. O meu canal no YouTube tá bem baixo, tá? As visualizações. O pessoal acho que tá me acompanhando mais aqui na página, gente. Dá um pulinho lá no meu canal no YouTube. É Pintando com Alegria, gente. O nome do meu canal, tá? Assiste lá uma aula, curte os vídeos, tá bom? Só dá um pulinho lá. Não esquece de passar lá. Tem aula todo dia lá também, tá? Peço encarecidamente a vocês. O nome do canal no YouTube é Pintando com Alegria, tá bom? Vão lá, né? Obrigado, gente. Deus abençoe. Ó, peguei agora um rosa mais claro. Entenderam a sequência? Peguei um rosa médio para o meio, para a base. Peguei uma sombra que foi o vermelho carmim. E agora peguei essa cor que é até um lilás, rosa candy, ó. Ou pode ser rosa bebê. Para quê? Para fazer a luz, ó. Vou tirar aqui de cima para não manchar. E eu venho, ó. Joga para dentro, como se fosse uma pétala, ó. Joga para dentro e puxa, tinta na ponta, joguei para dentro, tinta na ponta, joguei para dentro, olha lá, tinta na ponta, jogo para dentro, tinta na pontinha do pincel, na ponta, gente, e puxa e joga, tinta na pontinha, eu venho fazendo isso aqui, e olha que lindo vai ficando esse degradê de cores. Tá, gente? Então aprenda, vão combinando logo três cores. Vocês vão aprender. Não vão estar dependendo. Ah, eu quero guia de cores. Ó. Venho aqui, puxo. Venho aqui e puxo. Venho aqui para um lado, para o outro. Pronto, já terminamos aí. Amém, meus irmãos. Deus abençoe, gente. Continue orando a Deus por mim, tá? Me entrega nas mãos de Deus, eu e minha família, né, gente? Que é como diz o ditado, né? Árvore que dá fruta, a gente recebe tanta perseguição, gente, aqui na terra, mas, né, quem tem Deus tem tudo. Ele nos protege de dia, de noite, protege o nosso deitar, o nosso levantar, cada passo que a gente dá. Ele está sempre nos vigiando. Ele não nem tosqueneja, gente. Deus. Deus é tão maravilhoso que nem pisca, né? Para nos proteger. Olha lá. E agora vamos aqui. Rosa, chá, preenchendo aqui, ó. Simples assim. Peguei um pincel grande para adiantar o trabalho. Eu venho aqui, ó. Pego mais aqui. Vou para a outra pétala. Ó, vamos lá. E eu me senti, gente, também de falar, né, dessa parte, né, Deus trouxe à frente. Pintando aqui, gente, só preenchendo aqui, eu vou aproveitar para falar
né? Dessa parte de você também aí que às vezes está assistindo o vídeo, né? Se Deus mandou é porque alguém deve também estar se sentindo assim, perseguido, né? Aqui na Terra. Vocês entendem, né, o que eu quero falar? Que às vezes vem as perseguições de um lado, às vezes vem perseguição do outro, né? Entrega nas mãos de Deus, tá? Entrega nas mãos de Deus. Deus conhece o nosso interior. Ele conhece o nosso coração. Ele conhece o seu coração. Então entrega nas mãos de Deus, que Ele que guia os teus passos. Ele que vai te dar a direção do que fazer, tá, gente? Às vezes a gente se atribula com isso, com essas perseguições, né, gente? Às vezes com a calúnia, com uma coisa. Mas entrega nas mãos de Deus, tá? Entrega nas mãos de Deus, fica em paz, né? Que Deus sabe de todas as coisas. Deus conhece o teu entrar, o teu sair, tá? Então a gente não pode estar se atribulando com essas coisas, né? Entrega na mão de Deus e deixa Deus agir. Ó, vamos lá. Agora, sombra, gente, ó. Pego aqui o vermelho carmim, tá? Usei o rosa chá. E eu venho logo aqui, ó. Vamos deixar essa parte mais profunda aqui, ó, pra depois. Venho aqui pra um lado, para o outro, ó. E joga para cima, ó. Ó, para um lado e para o outro. Para um lado. Obrigado quem está compartilhando aí também. Ó, para o outro. Simples assim, tá? No pezinho delas. Para um lado, ó. E para o outro. Para um lado e para o outro, ó. Eita, professor, ficou tudo bagunçado. Calma, agora vamos organizar. Amém, gente. Ó, venho agora aqui na boca dela, né? Dou essa escurecida. Mas aqui não escureceu bem, gente, porque é o mesmo tom de sombra. E agora? A gente vai recorrer a um tom mais escuro ainda. Então eu vou pegar, aproveitar uma esquinha do berinjela e vou dar uma profundidade, gente. Quanto mais escuro for a cor, mais profundo fica. Olha agora, ó, uma esquinha do berinjela, ou pode ser o vinho, ó. Olha lá, ó. Como ficou mais profundo, não é verdade? Gente, e é da apostila de flores, tá? Ela vem 20 flores nessa apostila. Quem se sentir aí de comprar, quem quiser. Tá, gente? Custa R$ 10 a apostila completa. Chama no zap, tá? Eu mesmo vou responder vocês já já, quando terminar aqui a aula, esse aulão que eu tô fazendo aqui pra vocês. Ó, agora a cor clarinha, o rosa candy, o rosa bebê, ou tutti-frutti. Tinta na ponta do meu pincel. E a gente vai, ó, para um lado e joga para dentro. Tinta na ponta, joguei o excesso para dentro. E eu venho fazendo esse balé, ó. Joguei. Isso vai dando, gente, uma leveza na sua mão. Isso vai trabalhando essa pincelada, ó. Olha que lindo. Vamos lá? Ó, pego aqui, puxei, joguei excesso. Do outro lado também. Jogo excesso. Tinta na ponta para um lado, tinta na ponta para o outro. E o biquinho dela aqui, ó, para um lado, para o outro, excesso sempre jogando para dentro. E vai ficando essa belezura. Ó, para um lado, tinta na ponta, pincel número 12. Para o outro, ó. Puxar aqui, tinta na ponta. E joga excesso para dentro. E olha que lindo, gente. Imagina uma almofada, né? Ou num jogo de cama. Que belezura que não fica. Ó, para um lado. Ó, para o outro. Venho aqui, ó. Você vai só dançando o pincel para um lado, dança aqui para o outro, puxa três vírgulas ou duas vírgulas, ó. Três ou duas vírgulas
e limpa. Ó, limpei. Agora vamos pegar um pouquinho aqui dele, ó, fazer um arremate aqui, ó. Tá? Fazer um arremate aqui. Ó, e limpa. Olha que belezura. Vamos botar mais um pequeno detalhe. Você pode pegar aí um pincel fileto, pincel zero. Vai pegar aí uma tinta escura, um verde pântano, tá? Um preto, ver, ou verde pântano. E aí você vem, ó. Para um lado, para o outro. Olha aí. E aí, gente, eu vou pegar agora uma coisinha para dar uma clareada aqui, para botar só uns toquezinhos. Vou pegar um amarelo bem clarinho. Deixa eu ver aqui. Cadê os meus amarelos? Que a minha sobrinha veio aqui, gente. Mexeu em todas as minhas tintas. Vocês sabem, criança, como é, né? Quando pega as tintas, misericórdia. Amarelo canário. Com o mesmo pincel, ó. Um, dois, um. E vai botando. Esses toques. Aí, faltou só esses arabescos. Eu já vou puxar eles aqui. Deixa eu pegar o meu pincel. Ele é invertido, tá? Ele é puxado ao contrário, ó. Vou pegar o próprio berinjela, tinta na ponta do meu pincel, aperto e puxo. Aperto e puxo. Aperto e puxo. Apertei, puxei. Olha aí, ó. Outro lado. Tinta na ponta. Aperto, puxo. Apertei, puxei. Ó, olha que belezura. Simples, né, gente? Uma pintura simples com pouquinhas cores, combinando três cores. Vou pegar agora um pouquinho aqui do rosa, tá? Vou pegar aqui o rosa, ó, pra dar aqui só. Já tem coisa demais, já tem enfeite demais. Então eu dou só batidinhas. Pra não ficar exagerado, ó. Já tem coisa demais. Só vou fazer aqui o arremate do pezinho deles. Pra não exagerar. E tá aí a nossa belezura. Espero que vocês tenham gostado, gente, da nossa aula. Desejo de coração, né, uma festividade abençoada, né? Não esqueçam do Papai do Céu. Coloca sempre Deus na agenda de vocês, em tudo que você for fazer, gente. Coloca Deus na frente, até quando sair de casa, quando chegar. Pai, protege, Pai, guia os meus passos. Pai, guia a minha casa. Estou entrando em casa, que o Senhor Jesus entre comigo na minha casa, tá bom? Porque às vezes o inimigo se levanta assim do nada, né, contra nós. Mas entrega teus caminhos a Deus, confia nele, confia em Deus mesmo e tudo ele fará. Esquece essa provação, esquece, tá? Essa tribulação. Entrega nas mãos de Deus, tá bom? Fica em paz. Deus abençoe a todos. A santa paz de Deus.